Game of Thrones, la série com mais prêmios ganados da UEM em la história, obtuvo este jueves 22 nominações para la edição 70 de dichos galardones que premiam a lo mejor de la indústria televisiva. A esta série le siguen com 21 nominações ao programa Saturday Night Live, la série de ciência ficção Westworld e Y The Handmaid's Tale, que ganhou o prêmio a melhor drama o ano passado. La Academia de la Televisión anunciou a los candidatos para los prêmios que se entregaram o próximo 17 de setembro ao Teatro Microsoft. Para la premiação de este ano, las 5 plataformas de televisión com mais nominações são Netflix com 112, HBO com 108, NBC com 78, FX Networks com 50 e YCBS com 34. Nominações com sabor latino los actores hispanoles Penélope Cruz y Antonio Banderas, assim como el puertorriqueño Rick Martin y el venezolano Edgar Ramírez foram nominados ao Emmy. Cruz, Martin y Ramírez foram selecionados por American Crime Story, The Assassination of Gianni Versace, que também compete em la categoria de melhor minissérie. Esta é a primeira nominação para Cruz, que ganhou um Oscar em 2009. Banderas foi nominado por sua personificação del pintor Pablo Picasso em la série de NetGel. Acuite deixamos o listado de nominados em las principais categorias de los prêmios: melhor série de drama, The Americans, The Crown, Game of Thrones, The Handmaid's Tale, All Stranger Things, This Is Us, de melhor comédia. Atlanta, Barry Black, Ishi, Glaucili, com Valembre, Cabal, Kimi, Schmidt, Curbi, Your Enthusiasm, Fimar, Velos, MRS, mais o melhor actor de drama. Jason Bateman, Ozark, Sterling K. Brown, This Is Us, Ed Harris, Westworld, Matthew Rhys, The Americans, Milo Ventimiglia, This Is Us, Jeffrey Hyde, Westworld, melhor atriz de drama. Claire Foy, The Crown, Tatiana Maslany, Orphan Black, Elizabeth Moss, The Handmaid's Tale, Sandra Oh, Killing Eve, Kerry Russo, The Americans, Evan Rachel Wood, Westworld, Mejor Minissérie, Alienist, The Assassination of Gianni Versace, American Crime, Story, Genius, Picasso, Godless, Patrick Meurice, Mas NOTICESNMSN, 9 Curiosidades de Game of Thrones, Vídeo de Kim Haas, clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGUINTE Torpe e Larante Plende Ruida Distos Ladrones Homem.tv é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las mostras de alta costura de Paris e esperam com interas los desenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha proposto renovar la casa de moda Azaro, DW.com e o encanta um pouco de seu próximo tema Y-Estito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5imarintelevisión cancelar 0 hora em ponto 2 horas e 5 minutos configuração desativado HDHQS delo vídeo, 9 curiosidades de Game of Thrones. Vídeo, 9 curiosidades de Game of Thrones. Quem ver mais vídeos, compartilhar, TWTTAR, compartilhar, correcar, mirar. Próximamente é o Torpe e Larante Plende Ruida Distos Ladrones Homem.tv 0 hora e 59 minutos. É o jovem desenador que impacta em La Semana de La Moda em Paris, DW.com 4 horas e 46 minutos. E uau, e canta um pouco de seu próximo tema e Y-Estito, e marra em televisão. 1 hora e 41 minutos. Balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos. Assim começaram o ano 2018 los famosos El.
País 1:31. Times Up. Las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos. Euronews 0:56. Azuki é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram. É o País 0:46. É o baile angoleno que está conquistando o mundo. BBC Mundo 1:23. Príncipe Harry entrevista a Obama. É o Universal 1:01. Primeiro as vestes complicadas. Abuelito sobre Hover. Bus vídeo 0:37. Em La Playa também se hacen obras de arte. Bus vídeos 1:05. ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show Biz 0:57. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar. Bus vídeo 0:43. Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0:51. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood. Bang Show Biz 0:50. Uma pareja de buceadores se casa. Bajo é o água. Câmera une 1:00. SGOINTE.